Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, lembrando, se você não é inscrito no canal, bem, já se inscreve e deixa o seu like, Platinovski. Bom, galera, tava dando liberação procurando base pra raidar, né, tropa? Acabei encontrando essa base aqui gigantesca, galera. Uma base bem grandinha mesmo. Voltei na base, coloquei uma cama ali fora, tropa. Voltei na base, peguei umas bombas óleo. É, vou quebrar essas partes de pedra aqui, tropa. Mais ou menos, quebrar aqui, né? Não trouxe muita bomba, trouxe 28 bomba óleo só. Só pra me dar uma olhada por dentro da base, galera, ver se ela tá em titânio. Se ela não tiver titânio, eu vou raidar ela, galera. Eles estão jogando em 5 pessoas aqui, 5 players. Mas Alpha, você só vai raidar os caras em 5, Alpha. Sim, Platinovski, que não custa nada, né? Vamos gastar um pouquinho de loot. Eles são gringos, galera. São os players de gringo. E são ruins de PVP do lado. Ó, tá de ferro aqui. Beleza. Bem que podia ter feito uma torre ali pro lado de fora, tropa. Mas aqui vai dar. Se eles der bobeira, galera, não trancar essa olha, parede dupla, é teto duplo. Nossa, não morri não, é? Mas já coloquei a bomba ali pra mim morrer, tropa. Eu vou voltar na base agora, buscar dinamite. E provavelmente vai estar de shield, né, galera? De titano, acho que não vai estar, não. Isso aqui provavelmente parece que é uma base nova também, né, galera? Ó, a platina acho que tá aqui, ó. É a platina. Vou trazer uma arma, vou matar ele, galera. Vou pegar essa uso dele aí. Beleza, tropa, já cheguei aqui na base, peguei um pouco de bomba. Aqui, galera, consegui matar um deles aqui, tropa. Coloquei uma bomba, na verdade coloquei uma bomba, uma de cada lado da parede, né. E saí correndo pra ele correr atrás de mim, galera. E bem na hora a bomba explodiu e correu pro outro lado onde tava a outra bomba e já finalizou também, né. Já acabei pegando o loot dele, aí matei o outro com... Peguei a AKM dele, matei o outro e já peguei a arma do outro também. Já tô cheio de loot na mochila aqui. Beleza, ó, nem fecharam a base ainda, tropa, olha isso. Meu Deus do céu, por isso que eu falo. Treina, Platinovski. Quem entra no servidor mod e treina. Platinada! Olha, eles estão em 5 aqui na base. E não consegue segurar só. Não consegue segurar o raid, ó. E eu tô sozinho, tropa. Sozinho. É morrer aqui e eu perco tudo. Opa, opa, libera dano. Platina. Oi, Platinovski. Isso, vai, vai. Morreu a bosta. Oi, morreu ainda não? Bom, agora morreu. Já tirei de uso, nem puxei a KM. A KM tá até guardada, não vou nem pegar ela agora. Os caras, em vez de fechar a base, fica preocupado. Ah, mano. Em vez de fechar a base, fica preocupado em querer trocar PVP, meu Deus do céu. Por que que só um não troca PVP enquanto o outro tranca a base? Eu passei, eu coloquei um... Tem um vídeo aí, galera, que eu postei no canal. Pra ensinando vocês como é que segura raid, tropa. Mesmo que você esteja solo, segura raid de clã, tropa. É muito fácil, galera. Não tem nada de dificuldade nisso. Não é você ser bom. Você só tem que ser inteligente, Platinovski. Ah, mano. Agora ali colocaram a parede, ó. Olha lá, colocaram o teto lá, ó. Depois que a base já tá aberta no meio, vai querer colocar a parede. Vai, morre logo, Platinovski. Vai quebrar essas camas logo desde aqui. Ih, caramba. Não vai dar pra me voar aqui, galera. Ele não tem escada. Filho da mãe. Opa, bomba óleo. Bomba óleo eu vou travar. Olha lá, tem teto lá em cima, não dá pra me voar, galera. E também não tem escada. Platina fazendo platinar, né? Novamente vim pro raid sem trazer a escada, tropa. Meu Deus do céu. Opa, perneira de steel, boa. Já seguro mais um pouco. É, mas vocês vão me matar aqui, galera. Eu vou voltar na base aqui, ó. Tá de titânio mesmo, tá de steel por dentro, não tá de titânio não. Vou voltar na base, vou vir. Tem um L lá na base que eu peguei da base militar. E vou vir com as bombas, galera. Vou vir pra raidar eles online. Ah, trocou a bomba, filha da mãe, vai me matar. Ô, oh, platinha safado, viu? Vontade de ter uma. Nossa, não guardei o combustível. Será que dá pra colocar a KM aqui ainda? Não dá. Beleza, galera, já voltando aqui. Cheguei aqui na base, fabriquei as bombas. Meu L tá quase quebrando já também. Quando eu fui na militar base, galera, fazer o cartão, acabei morrendo pro Avenger lá, né? E depois encheu de gente lá na militar. Aí matei dois dos carinhos, só que o jogo começou a lagar. Eu peguei o luxo dos dois que eu matei e vazei pra base, né, tropa? E esses caras, eles não aceitam, galera. Esses caras que jogam em clã, o que acontece? Esses clãs de hoje em dia, né, galera, que eu falo pra vocês. Não é todos, tá, tropa? Eu falo, não é generalizando todos os clãs, não, né? Tem muitos clãs aí que... Eu tiro o chapéu, galera, que os caras realmente é muito bom, né? E os caras não é top, né, galera? Que é o mais importante. Então tem sim, galera. Tem vários clãs aí no Leste, hoje em dia, no Lewis, né? Que clã é bom, galera. Clã que eu tiro realmente o chapéu pra eles, que são clãs muito bons e focados, né, tropa? E são pessoas educadas, né, galera? Não são esses clãs de boost que eu falo, né, galera? Quando eu falo clã de hoje em dia, é esses clãs de boost, tá, tropa? Tô me referindo a esse tipo de clã aí. O clã chega no servidor e começa a xingar todo mundo. Ah, mano! Entra no servidor, começa a xingar todo mundo, fica tirando sarro dos coitados dos platininha que morre. Ah, vamos! Fica matando pelados, coitados platina na base. Oi, platina, morreu igual bosta. Liberado, morreu igual bosta. Platina, respeito, Alfa, bem.
Esses clãs, o que acontece? Entra no servidor, fica na frente da barra do coitado de um platininho lá que não sabe jogar, às vezes é iniciante do servidor, e fica lá matando platininho e fica postando na rodada de guerra que ele é o mestre do PVP, né? E aí quando morre, é hack. Morreu, é hack, não adianta. Morreu e já reporta na hora. É hack, ah, não sei o que, é hack. Todo mundo pra ele é hack. É o famoso platino que não aceita perder, né, velho? Mais diferente de outros clãs, né, galera? Que é um clã que, igual antigamente tinha, né? Legion, BR Wins. Eu não lembro o nome dos outros clãs, galera. Tinha uns clãs de gringo também, que os caras jogavam muito bem, tropa. Mas clã de BR também, os clãs de BR eram os melhores, né, galera, na época. Não sei se existe. A maioria desses clãs acho que não existe mais, tropa. Os players ainda, alguns jogos. Só que a maioria já parou de jogar, né, tropa. Só que também, né, o que faz o Legion também, galera, não é nem tanto os players, né? A maioria... Aqui, né? Ó, colocou centro. Boa! Colocou centro. Ah, mas colocou em cima do teto de pedra. Agora com 10 bombolas eu quebro um rastreador dele. Se tiver 1k de munição ali, vai 1k de munição pro pau. É 1k de pólvora, né, tropa? Com 1k de munição. Vocês acham esse rastreador, meu Deus do céu? Morreu igual bosta. Aí, vem. Os dois patinando junto aí, não, meu Deus do céu. Platina, ó. Aqui, galera. O que eles deveriam ter feito? Ó, a base já tá perto no meio aqui, tropa. Eu não tinha visto. Eu vou quebrar esse rastreador ali, galera. Eu vou começar a bugar eles, vai desligar. Mas aqui não, eu vou Platina, respeitou, bem. Platina! Tá tomando rádio online, Platina. Apavorou já que viu a base aberta, ó. Ó, desligado, tá vendo? Desligou. Agora eles não sabem se eu tô chegando perto. Vou fazer o quê? Vou vir aqui pra quebrar o rastreador. Pronto. Acabou isso. Agora pode ligar, Platina. Mas Platina, bugou aí, bem. Aí, ó. Olha, galera. A base tá aberta. Ele saiu. Olha o outro invisível aqui, ó. Ah, esse daqui é hack, galera. Deixa eu ver se é ele mesmo. É, eu acho que é esse mesmo. Eu acho que é ele, galera, que é o hack. Eu não tenho certeza não, tropa. Que é o cara que fica invisível e fica debaixo da terra. Só não tenho certeza se é ele. Eu não tenho certeza se é ele não, galera. Mas eu tenho quase... Bom, não tenho certeza, né? Não sei. Não vou ficar chamando o cara de hack, às vezes não é. Ah, peraí! Ah, quebrou. Olha o loot aqui, ó. Vou achar o gabinete agora. Eu acho que não tem bomba pra achar gabinete, galera. Se tiver grifado, eu tô lascado. Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou quebrar tudo esse loot aqui. Que eu não pego, mas ele também não pega. Caramba! Olha ele aqui, ó. O cara platino deitado no chão, ó. Sem cama, sem nada. Vocês viram ali, né, galera? O que aconteceu que eu tava falando pra vocês? Caramba! Ele saiu pelo buraco da base que eu abri. E o cara não teve a capacidade de ir lá e fechar a base, galera. Fechar o buraco que ele fez. Preferiu sair pra fora com a arma pra querer trocar PVP. E agora tá aí, ó. Perdeu a base de bobeira. Por quê? Porque quer trocar PVP. Ele é o mestre do PVP. É o mito, a lenda do PVP. E agora tá aí, ó. Vai perder a base agora. Por que que não fecha a base, meu Deus? Calma, Platina. Mantenha a calma. Ei, meu Deus do céu. Socorro, acelera. Sai, sai, sai. Meu Deus, se eu morrer essa bomba aqui, aí eu me lasco. Nossa senhora, se eu morrer pra essa bomba aí, eu tô lascado. Eu sou literalmente um boot mesmo, né? Não sei se vocês viram ali, galera, na mensagem, na rodada, que eles mandaram no privado chamando eu de boot, né? E eles estão em 5. Eles estão em 5 e não conseguem segurar a raio de um solo, mas o boot sou eu, né? Ah, bamba! Por isso que eu voltei na base buscar a bomba, galera. Porque se eu tivesse ficado quieto, eu até teria deixado quieto, né, galera. Eu tinha perdido, eu já tinha morrido ali e perdi o loot, né, galera? Então eu tinha, já tinha usado bomba à toa. Eu não ia gastar loot não, eu tinha até esquecido de pegar a arma do outro aqui. Eu não ia gastar loot não, deixa eu colocar a bomba pra matar o outro aqui. Ah, bamba! Ah, ele saiu bem na hora, platinha safado. Ah, trancou. Vou sair pelo outro lado ali, tropa. Tem um buraco aí, eu tenho que sair agora, senão se trancar ali, aí já era. Deixa eu terminar de quebrar logo esse loot aqui. Como é que eu tenho C4 ainda, galera? Eu acho que vou quebrar uma porta aqui ainda. Porque eu não sei pra onde vai essa porta ainda, tropa. Se o gabinete estiver por trás ali, eu acho que o gabinete tava aqui, ó. Ah, o Gabriel vai estar grifado em alguma dessas paredes, ó. Bom, agora tem que arriscar, galera. Ou eu quebro a parede, ou eu quebro a porta, né? Só tem 14 C4. Se eu quebrar a parede, eu não vou conseguir quebrar a porta. Não, tem 22. 22 C4. Vou quebrar isso aqui. Dá sim, galera. Dá de quebrar de boa. Beleza. Olha, não quebrou, não? Ah, agora lascou. Não é parede dupla, não, tropa. Bugou mesmo, ó. 4 C4 foi pro pau. Ó o hack aí, galera. Da mãe. Ô, platina infeliz. Bom, galera, depois eu voltei lá dentro de novo. Consegui deixar o loot dele sumir tudo. Fiquei lá dentro, trancado, né, galera, esperando até o loot dele sumir.
Só um deles que conseguia ficar online ali. Provavelmente o outro tava sem cama. Deixa eu correr aqui pra cima. Não sei mais alguma coisa aqui. Depois disso eu voltei na base desse, tropa. A base desse tava caindo DK já. E não tinha mais ninguém no repórter. Não sei se eles tinham saído do servidor ou se eles mudaram a base de lugar, né? Então é isso, platinados. O vídeo vai ficar por aqui. Tamo junto a nós. Valeu e tchau. Obrigado.